Seja bem-vindo, estamos hoje com o alternador. A gente vai falar sobre rolamento zoando. Muitas vezes me perguntam se quando começa a zoar o rolamento, vamos demonstrar aqui, ó. Tá? Dá para observar um zoadinho. E muitas vezes me perguntam se começou a zoar o alternador, se observou aquele barulho diferente aí no alternador, se tem a necessidade de trocar o rolamento de imediato ou se pode esperar um pouquinho, né? Só que o que acontece? Muitas vezes, já aconteceu de eu pegar aqui o alternador na oficina com o rolamento zoando, a gente desmonta o alternador, só troca o rolamento, resolve o problema. Mas nesse caso aqui foi diferente. Começou a fazer um zoadinho no alternador e logo em seguida o cliente reclamou que a luz da bateria acendeu no painel. Acredito eu que esse rolamento aqui, ó, ele pode ter estourado, aumentado o defeito dele e ter danificado alguma coisa aqui internamente aqui no alternador. Vamos lá, vamos colocar esse alternador na posição e a gente vai desmontar ele para a gente demonstrar aí o que pode acontecer com o rolamento zoando. Alternador na posição, vamos começar a desmontar. A intenção aqui não é mostrar aí como é que desmonta esse alternador, a gente só quer mostrar o defeito de um rolamento zoando aí, o que ele pode causar. Como é que vai ser feito? Vou retirar essa tampa, tem um parafuso aqui, dois aqui, e depois a gente vai aqui para o regulador de tensão. Já retirei o nosso regulador de tensão e já deu para observar o primeiro dano. Dá para a gente perceber aqui, ó, acabou com a escova desse lado aqui do regulador de tensão. E ainda quebrou a beiradinha aqui, ó. Quer dizer, esse rolamento, tá? Me parece que a parte de cima aqui, ó, ele pode ter estourado. Ó, já dá pra gente ver aqui, ó, até a gente costuma chamar isso aqui de chapéuzinho de bruxa lá. Até quebrou ele. E vou lá, vamos continuar na sequência, vou continuar desmontando esse alternador pra gente tentar demonstrar ali, ó, olha lá, onde é que tá o rolamento. Quer dizer, ele tava zoando, estourou, no mínimo, um pedaço do rolamento foi aqui pra cima e causou esse defeito aqui no nosso regulador de tensão. Então foi por isso que ele parou de gerar carga. Essa escova perdeu o contato com o nosso coletor ali, causando aí esse tipo de defeito. Vamos lá, vou continuar aqui na sequência, desmontei esse alternador para a gente ver esse rolamento. Já soltei a parte de cima do nosso alternador, retirei 4 parafusos para a gente ter acesso aí ao rolamento. Vamos puxar ele aqui, ó. Já dá para ver, nosso chapeuzinho de bruxa, ó, estourou, do jeito que eu disse lá, que estava quebrado. E o nosso rolamento todo estourado, dá pra gente ver até um pedacinho aqui, ó. Costuma ele ter uma capa bem aqui acima do rolamento. O rolamento começa a zoar, estoura, ó. E pro cliente aqui ele não teve muita sorte, foi para cima lá do regulador de tensão, causando aqui esse tipo de defeito. Então, fica a dica, observou aí um barulho diferente no carro, procurar seu mecânico ou seu eletricista aí de confiança, para tentar identificar o barulho, que foi o caso, nesse caso aqui, já aconteceu da gente pegar o alternador com o rolamento zoando, mas não chegava a esse ponto, então vou observar aí. Então foi isso, pessoal, foi a dica, para a semana aí a gente volta aí, toda semana a gente está com 3 dicas aí no canal, e se quiser acompanhar as dicas, vai aí no botão de se inscreva e se inscreve aí no canal aí, para acompanhar as dicas. Então foi isso, pessoal, para a semana a gente volta aí com mais vídeo. Valeu e até o próximo vídeo.